No Dia Nacional do Índio, comunidade Caibé e da Roma do Pinheiro inaugura a cozinha coletiva. Indígenas recebendo uma forma tradicional de preparar alimentos. Boa tarde. O Serviço de Atendimento Móvel de Residência SAMU promove capacitação médica para atuação em situações de risco. O evento, que integra a 16ª Prevensul e a 3ª Jornada Sul-Brasileira de Atendimento Pré-Hospitalar, acontece no Centro de Eventos da Fies, na região norte da capital. Práticas de mobilização dos pacientes, avaliação de sistema para prestar atendimento e resgate ao médico. Essas são as instruções dadas aos profissionais que participam da Feira de Saúde e Segurança do Trabalho e Agência da Fies. O Batalhão de Aviação da Brigada Militar e o SAMU orientaram como os socorristas devem se aproximar da aeronave para que sejam transportados até o local de um acidente. Nós temos a chamada Hora de Ouro, que é um momento que nós não podemos perder tempo a fim de se prestar um bom socorro. E com esse tipo de aeronave, nós conseguimos transportar o socorrista até o local do fato que vai prestar o devido atendimento. No verão deste ano, na Operação Golfinho, foi implementado inicialmente este treinamento. Houveram diversos casos em que o atendimento, a rapidez com que foi levado o socorrista até o local do evento, se mostrou extremamente eficiente. As pessoas, os profissionais da saúde, eles têm que ter uma noção de como a gente trabalha, que é diferente do que trabalhar numa ambulância. Então, aquela coisa de chegar, quando vai se transportar, levar uma equipe até um atendimento, a equipe de terra já está ali, se ela pode se aproximar da aeronave ou não, por qual é o lado, o que ela tem que fazer com as pessoas que estão em volta. Então, tudo isso a gente está abordando nesse treinamento. Essa médica já foi transportada por esse tipo de helicóptero, o Schweizer. Ela realizou o atendimento das vítimas de um acidente com ônibus na BR-101 no início deste ano. É uma forma que foi encontrada no verão, de uma forma meio experimental, de agilizar o primeiro atendimento, principalmente em caso de acidente de vítima grave. A Secretaria Estadual da Saúde confirmou o segundo caso de gripe A no Rio Grande do Sul. O paciente é de São Gabriel, onde aconteceu uma epidemia de urgência em 2009. De acordo com a prefeitura do município, já estão confirmadas lá outras duas ocorrências. Neste sábado, os postos de saúde em todo o país funcionam para os dias de mobilização da campanha nacional de vacinação contra a gripe. A meta da campanha é vacinar 32 milhões de pessoas que integram os grupos prioritários. Durante a campanha, serão distribuídos cerca de 43 milhões de doses que este ano protegem contra as gripes H1N1, com gripe suína, gripe A e gripe B. Acreditar no potencial de aprendizagem do ser humano, independente do grau de lesão física ou mental. Esse é o lema de uma entidade da capital que presta atendimento a crianças e adolescentes portadores de deficiências múltiplas. A TINDA, Centro de Integração da Criança Especial, trabalha há mais de 2 décadas com a educação e o desenvolvimento de um público ainda pouco lembrado em políticas públicas e iniciativas na área da acessibilidade. São crianças e jovens com deficiências múltiplas. A gente tem trabalhado com essas crianças com o sentido da educação, reabilitação e habilitação para elas. Está dando um atendimento na parte de ensino fundamental, ensino médio, EJA. E a reabilitação trabalha a parte mais física, a parte motora. E temos também a parte da EPI, que a gente chama, que é a estimulação precoce, que é atendimento com bebês. Esta pedagoga, que trabalha com a pré-escola de educação especial, explica que o aprimoramento da autonomia e das relações interpessoais dos pequenos são prioridade. Eu sempre digo assim que na educação especial, às vezes, os resultados vêm mais lento, mas eles também vêm muito mais emocionantes, né? Porque, às vezes, um simples olhar para nós, né, significa muito. A aula de música é uma das favoritas dos alunos. Música!
entidade atende cerca de 300 crianças e jovens de 0 a 18 anos com deficiências múltiplas. Além da Escola de Educação Especial, acontecem aqui atendimentos nas áreas de habilitação e reabilitação, envolvendo oficinas profissionalizantes e atendimento clínico aos alunos. Rosimara é mãe de Júlia, que estuda na instituição há 15 anos, e ela aprova o trabalho desenvolvido. Já tem colegas dela que acompanham ela quase desde o pré-vivo. Né? Saíram no ano, assim, depois voltaram para ficar junto em sala de aula. Então, e ela interage muito, né? Não é só na sala de aula, não é só aqui. Até assim, tem uns que o transporte vão junto com ela. Veja depois do intervalo. Um dia de cada vez, eu vou ter uma hora de transformação de coisas que eu não tenho. Colecionadores e amantes de antiguidades têm até o dia 27 de abril para visitar uma feira que reúne 10 expositores gaúchos e uruguaios no centro de Porto Alegre. São relíquias dos mais variados preços, mas com valor inestimável para quem aprecia o passado. São mais de 3 mil peças expostas, centenas de objetos do século passado, com valor histórico e artístico. E o mercado público tem o porquê de sediar o evento. Isso começou como uma homenagem aos 140 anos do mercado. A gente fez um evento ocasional, ele acessou um evento para a homenagem dele, representando tudo que o mercado tem, assim, antigo, tu olha ele, o prédio, a estrutura, as bancas, tudo com mais de 100 anos. Então a gente decidiu fazer uma feira de antiguidades. Todos os materiais à venda funcionam como se fossem novos. Colecionadores, curiosos e amantes de antiguidades apreciam cada detalhe. Simone é da nova geração, mas tem um amor inexplicável por peças antigas. Eu não sei explicar o porquê, mas eu tenho muita afinidade, eu adoro, porque muita coisa fica no antigo. Até a escolha pelo produto se torna difícil nessas horas. Eu já levei 5 da outra vez, agora eu vou levar mais uns 3. Então, cada vez que eu venho, eu vou levando um pouquinho. Assim acontece que uma vez por mês aqui no mercado público vai entrar para o calendário de eventos da cidade de Porto Alegre. São joias, cristais e luminárias. E tem até relíquias do futebol. Camisas da dupla Grenal. A do Grêmio é de 1976 e custa R$ 800. Do Internacional é de 1993, com valor de R$ 350. O hobby que se tornou negócio. Eu tenho aproximadamente 800 camisetas de futebol, que eu tenho. É o meu foco de coleção, certo? Tem alguns outros materiais, é claro, como flâmulas, chaveiros, enfim, adesivos. Essas caras com significado histórico, uma cultura que não se perde com o tempo e passa de geração em geração. A família vem passeando pela feira, fala com o neto, fala com o filho, bah, isso aqui eu tinha quando era criança. E isso marca um diálogo em família que muitas vezes você se perdeu por meio dos computadores ou por a tecnologia. Abre hoje as inscrições para o programa URGS Portas Abertas. O objetivo é apresentar a instituição para quem quiser conhecê-la, por exemplo, nos futuros estudos ou simplesmente estiver precisando saber mais sobre a universidade federal. Os interessados devem acessar o site da URGS. Em avaliação do MEC, no ano passado, ela foi considerada a melhor instituição de ensino superior do país, levando em conta fatores como os conceitos preliminares de custo. No dia do índio, a comunidade de Cabelo de Ira, Lomba do Pinheiro, passa a contar com a forma coletiva de cozinhar alimentos. Foi inaugurada hoje uma cozinha, que, segundo a prefeitura da capital, é a primeira do tipo no Rio Grande do Sul. Hoje foi um dia especial para a dona Clemente, a mulher indígena mais velha da comunidade Caigangue da Lomba do Pinheiro. Autoridade na cozinha da aldeia, ela preparou um cardápio especial. Eu estou preparando com ela, o torresmo, o poão, o bota-banho, o torresmo e o sal. Eu fico feliz. Ensinando, eu fico feliz. Parece que eu me sinto crescer. É. A comunidade, segundo a prefeitura, foi brindada com a primeira cozinha comunitária indígena do Rio Grande do Sul, instalada no espaço de eventos da aldeia, que representa o orgulho e o avanço, fruto da luta das mulheres.
depois de muita briga, depois de muita discussão, elas têm que subir na vida espaço para elas no mundo. Não apenas para defender uma educação e das lideranças do mundo, mas dos seus maridos. Elas também estão aprendendo a bater em porta de pessoas importantes e buscar os seus direitos. Nós estamos inaugurando uma cozinha comunitária de acordo com os preceitos defendidos pela comunidade italiana. Então, respeito à cultura, respeito à tradição, respeito à culinária, com respeito à força de uma comunidade que está incrustada aqui na Loma do Pinheiro, que é um modelo para outras comunidades indígenas no país. E uma última informação, a presidente Dilma Rousseff pegou no ar desta sexta-feira Caracas para a posse de Nicolás Maduro, da presidência da Venezuela, que está ocorrendo neste momento. O Brasil, como um dos primeiros países da América Latina, reconheceu a vitória de Maduro nas eleições realizadas no domingo passado. A seguir, você fica acompanhando a situação cultural, as informações da tarde, o tema notícia, depois das 7 da noite, o jornal da Venezuela, a edição, mais uma vez, na semana, seja aqui.